Olá a todos, bom dia, boa tarde, boa noite, conforme local e hora em que estiver a acompanhar Washington Fora de Horas. A partir deste momento aqui na capital americana, são 9 horas e 30 minutos. Eu sou Álvaro Lúdger Andrade e vou estar convosco a partir de agora durante 30 minutos. Vamos viajar pelo mundo das notícias nesta terça-feira, dia 28 de julho. Como sempre temos dito, desde 17 de março estamos em confinamento e Washington Fora de Horas não é apresentado a partir dos nossos estúdios em Washington, mas sim a partir das casas dos colegas da redação da Voz da América. Hoje vamos viajar pela Guiné-Bissau, onde continua a tensão entre a imprensa, particularmente o Sindicato dos Jornalistas e a Ordem dos Jornalistas, eles que pedem agora respostas das autoridades sobre o ataque à rádio Capital FM no domingo em Bissau, a ameaça de paralisação do setor. Em Angola, FLEC-FLAC anuncia confrontos em cabinda, mais 10 mortos. Não há reação do governo angolano. O ministro da Justiça e dos Direitos Humanos de Angola, no entanto, disse que o caso Yurde é um problema justiça, de índole privado e, portanto, não tem nada a ver com questões político-diplomáticas. Em Moçambique, advertência para que a gestão da ajuda à pandemia não seja afetada pela corrupção. Enquanto isso, em São Tomé e Príncipe, cacau, principal produto do país, está em crise, já que as duas empresas principais produtoras do produto e exportadoras do produto decidiram cancelar tudo devido à falta de mercado internacional. Vamos também falar aqui nos Estados Unidos. O Procurador-Geral da República vai à Câmara dos Representantes hoje testemunhar. Dentro de meia hora ele estará aí. William Barr irá falar sobre vários assuntos, particularmente o envio de tropas federais para as cidades americanas. Também viajaremos pelo mundo das redes sociais. Vamos ver o que está trending no Twitter, no Facebook, no Instagram, no Google, no YouTube e também aí na nossa página VOA Português. Lembrando que estamos aqui em Facebook, também estamos no Twitter, no Instagram, no YouTube com VOA Português. Pode acompanhar tudo o que é o mundo da Voz da América. Na nossa página voaportugues.com e nós transmitimos a partir das 19 horas de Moçambique, 18 em Angola e Portugal, 17 na Guiné-Bissau e São Tomé e Príncipe, 16 em Cabo Verde, 14 de Brasília. Uma missão de 90 minutos com uma volta pelos países de língua portuguesa, os Estados Unidos e no mundo. Hoje é dia de política da América. Vamos ver como está a tensão aqui nos Estados Unidos a nível da campanha eleitoral que entra já nos últimos 98 dias, até o dia 3 de novembro. Também é dia de saúde, mas por agora vamos começar com as notícias exatamente na Guiné-Bissau, onde o Sindicato dos Jornalistas e Técnicos de Comunicação Social e a Ordem dos Jornalistas aguardam um posicionamento da Polícia Judiciária sobre os autores do ataque à Rádio Capital FM, parceira da Voz da América, no domingo em Bissau, que deixou totalmente destruída aquela rádio, particularmente os seus equipamentos. Aquelas organizações prometem, dentro de uma semana, paralisar as atividades da imprensa no que chamam de campanha zero comunicação em favor da liberdade de imprensa e de expressão, se não forem revelados os verdadeiros autores do ataque. A presidente da Sinjontex, Indira Correia Baldé, frisou que a luta pela liberdade de imprensa e de expressão dos órgãos de comunicação social vai começar na Praça dos Mártires de Pidjiguiti, por ser historicamente considerado o marco do início da revolução e o símbolo da liberdade. Ela exigiu segurança aos profissionais de imprensa e acrescentou que a integridade física dos jornalistas tem que ser protegida todos os dias das suas atividades e não só nesses dias, ou porque aconteceu um atentado a um dos órgãos. Por seu lado, o bastonário da Ordem dos Jornalistas, António Nhaga, avisou que o ato na capital, na rádio da Capital FM, é prova que está a ser construído um novo modelo ou uma nova narrativa para silenciar a imprensa guineense. Como dissemos ontem, a rádio foi atacada por desconhecidos no domingo de madrugada, que destruíram praticamente todos os equipamentos, também as cadeiras, as mesas da Rádio Capital, que, segundo a sua direção, vai voltar depois de reconstruir tudo, embora isso vai levar algum tempo. Um assunto que vamos acompanhar também na nossa emissão de rádio logo mais. Também lembrando que estamos a acompanhar o caso de Bruno Condé, um ator guineense, luso-guineense, que foi assassinado no que é considerado como um caso de racismo em Lisboa, no fim de semana. Um assunto que vamos acompanhar também na nossa emissão
de rádio. Vamos agora para Angola, as Forças Armadas Cambindezas, FAC, que pertencem à FLEC, a Frente de Libertação para o Estado do Estado de Cabinda, dizem ter atacado uma unidade das Forças Armadas angolanas que se preparava para surpreender um grupo de seus combatentes e que nos confrontos resultaram a morte de 8 soldados do exército angolano e 2 combatentes seus. Na nota enviada à Voz da América nas primeiras horas de hoje, assinada pelo chefe operacional da Frente de Libertação do Estado de Cabinda, Forças Armadas Cabindenses, Futi Bonifácio Edinho, os independentistas dizem ter apreendido armas pesadas das Forças Armadas, armas automáticas, lançadores e foguetes, bem como várias munições. A FLEC-FLAC recorda que o presidente angolano João Lourenço é o responsável pela instabilidade que reina no enclave e pede negociações com o governo angolano. Como tem acontecido nas anteriores ocasiões, o governo angolano não reagiu a esta denúncia da FLEC-FLAC. No passado dia 15, numa rara referência à instabilidade em Cabinda, o ministro do Estado e chefe da Casa de Segurança da Presidência de Angola, Pedro Sebastião, admitiu a existência de grupos que provocam instabilidade em Cabinda, embora diga que não integra uma ação organizada e que a situação é tranquila naquela província. Outro assunto, um estudante angolano na Argélia tentou suicidar-se depois de ter perdido a bolsa de estudo no ano passado e por enfrentar muitas dificuldades financeiras agora. O novo jornal online escreve hoje que Admir Fernandes, estudante finalista da economia, tentou o suicídio no passado dia 24 ao cortar os pulsos e o pescoço com uma lâmina e também ao tentar atirar-se de um edifício na cidade de Tizi Ouzou. O diretor-geral do Instituto Nacional de Gestão de Bolsas de Estudo, IGNAB, Milton da Silva Chivella, disse que o estudante perdeu a bolsa há 2 anos por insucesso escolar, que o Instituto não pode obrigar o estudante a regressar desde que esteja legal no país onde ele estuda, nesse caso da Argélia, mas acrescentou que a embaixada em Argel está a tentar transferir o estudante para a capital, de onde poderá regressar a Angola. No IJA, um total de 57 trabalhadores do Ministério da Justiça e dos Direitos Humanos exigem o seu enquadramento na função pública e queixam-se de estar a receber subsídios miseráveis, equivalentes a 3 mil kwanzas por mês, há 18 anos, colaborando com o Ministério. Um funcionário que falou à Voz da América no anonimato disse que tem estado a enfrentar enormes dificuldades, não consegue sustentar as famílias devido à difícil situação económica associada agora às consequências da pandemia. O responsável do Sindicato dos Trabalhadores, Tomás Kembo, garantiu que o processo está em negociação com o Ministério da Justiça para se encontrar um meio termo, enquanto a delegada provincial do Ministério, Mancuenda Verónica, também acrescentou que o caso foi apresentado às instâncias superiores para decisão, mas até agora não há nenhuma decisão, embora esses colaboradores estejam há 18 anos a trabalhar sem enquadramento. Eles foram contratados num projeto que terá acabado e a situação deles não foi definida. Este é um assunto que vamos também ter na nossa página logo mais na rádio, a partir das 8 horas de Angola. Vamos agora aqui à nossa página, ver os internautas que já estão aí a acompanhar-nos neste momento. E, como sempre, agradecemos os seus comentários, principalmente também, porque nos digam como está a vida na sua cidade, como está, por exemplo, o país a enfrentar a pandemia da Covid-19. Se há notícias, se há calor, se há frio, diga-nos como se sente nesta terça-feira, mas também não se esqueça de comentar os temas que estamos aqui a analisar. Já falámos sobre o ataque à rádio comercial, na rádio Capital FM, desculpem, na Guiné-Bissau, reação dos órgãos de jornalistas, tanto o sindicato como a ordem, dizem que vão avançar com uma greve se a Polícia Judiciária não avançar rapidamente com a identificação dos autores do ataque. Falamos também em Angola, no caso de FLEC-FLAC anunciar mais confrontos com as Forças Armadas Angolanas em Cabinda, que deixaram 10 mortos. Também trazemos aqui a questão do estudante na Argélia que tentou o suicídio no passado dia 24, e também 57 colaboradores do Ministério da Justiça que clamam por uma integração depois de 18 anos naquele ministério. Eles continuam com um salário de 3 mil kwanzas e sem uma integração formal. Vamos então ver aqui, temos o Mukushwa Congo, diz boa tarde, ligado a partir de Moçambique. A Sandra Helena nos acompanha, como sempre, desde Cambridge, aí em Massachusetts, diz bom dia.
Sebastião Lembe, Eduardo Filomeno, Caninja Dias de Luanda, o Folgado Amanos acompanha a partir de Nampula, Moçambique, Roberto Ernesto está em Tete, Moçambique, Anjo Gabriel Luquamba no Kwanza Sul, no Sumba, Arturo Kinavuji nos acompanha também, o Van Vicente está acompanhando desde a Guiné-Bissau. Como sempre temos dito, diga-nos também dê a sua opinião, não apenas um bom dia, boa tarde, mas diga, comente os temas que estamos a tratar e traga-nos também alguma notícia aí da sua cidade, do seu país. Vejamos rapidamente o que está trending no Twitter. A cantora Rihanna está de volta, mas para a tristeza dos fãs, ela não está de volta com música nova, mas com uma nova coleção de produtos de cuidado da pele. Apesar da expectativa dos fãs ser em relação à música, ainda assim, o nome de Rihanna navega por milhares de contas no Twitter, com fãs a rasgar-lhe elogios e outros tantos a pedir que ela lance de uma vez um álbum. É, Rihanna parece estar a demorar em cantar, e agora decidiu apresentar produtos de cuidado da pele. Ainda no Twitter, outra famosa cujo nome está trending hoje é Ellen DeGeneres, mas não pelos melhores motivos. O programa da comediante e apresentadora do Ellen Show está a ser investigado depois de acusações de vários funcionários de que o mesmo tem um ambiente de discriminação e maus-tratos, um caso que está a fazer manchete nos Estados Unidos há alguns dias e que agora há informação de que, portanto, o programa enfrenta uma investigação formal. Continuamos quando são 9 horas e 41 minutos aqui na capital americana. Agora vamos para Moçambique. O Fórum de Monitoria do Orçamento, uma coligação da sociedade civil que geralmente se ocupa do combate à corrupção, considerou hoje que os fundos públicos destinados à luta contra a Covid-19 serão desviados para esquemas de corrupção caso não haja uma monitoria independente. Não se trata de uma desconfiança, é mais do que isso, porque a história de gestão dos recursos públicos em Moçambique mostra-nos isso. O dinheiro da Covid-19 vai acabar na corrupção sem uma monitoria independente, disse Adriano Novunga, que também integra o Fórum de Monitoria do Orçamento. O executivo moçambicano tem, segundo aquela ONG, tem pretendido manter um caminho opaco na gestão do dinheiro canalizado ao combate à Covid-19, apontando recurso ao ajuste direto na atribuição de obras de infraestruturas de saneamento e prevenção da pandemia das escolas, por exemplo, e não com o concurso, como impõe a lei. O Fórum assinala que o governo moçambicano tem estado a receber ajuda de parceiros internacionais para o combate à Covid-19, fazendo com que o executivo padece de um déficit de credibilidade devido a casos de corrupção e má gestão de recursos. Para aquela organização, a entrada de avultadas somas de dinheiro num contexto em que o governo procura recuperar a boa imagem e confiança afetada pelo escândalo das dívidas ocultas, reforça a necessidade de inclusão da sociedade civil no acompanhamento da resposta à pandemia. Este assunto vamos desenvolver na nossa emissão de rádio a partir das 19 horas de Moçambique. São Tomé e Príncipe, a crise bateu no principal produto do país, o cacau. A Sotocau, a maior empresa de exportação de cacau do país, decidiu suspender a compra de produto aos pequenos agricultores devido à crise do mercado internacional, provocada principalmente pela pandemia da Covid-19. A empresa da capital suíço, fundada em 2010, comunicou ao governo que pretende devolver ao Estado os terrenos de plantação adquiridos no âmbito do contrato entre as duas partes. A crise internacional provocada pelo novo coronavírus obrigou os investidores a recuarem após vários investimentos feitos no país. O ministro da Agricultura, Francisco Ramos, diz que foi apanhado de surpresa. A decisão de Satocau, numa altura em que se aproxima a época da grande colheita de cacau, está a deixar centenas de pequenos e médios agricultores sem rendimento, já que dependem dessa colheita. A Casca Limitada, outra empresa de exportação do cacau convencional de São Tomé e Príncipe, também suspendeu a compra do produto aos pequenos agricultores pelas mesmas razões. Na nossa emissão de rádio, a partir das 17 horas de São Tomé e Príncipe, teremos uma reportagem alargada sobre este assunto. Regresso aqui à nossa página para ver mais comentários, deixar aqui um alô, por exemplo, ao Rigério Lavagem Cerebral que tende, diz que caso o estudante angolano, meu irmão, não se mata, se João Lourenço não melhorar o que está mal. Portanto, a comentar o caso de suicídio que nós demos no início, um jovem angolano na Argélia tentou suicídio depois de ter pedido a bolsa e de se encontrar numa situação muito difícil, segundo ele. Portanto, temos
Demos essa notícia agora, um compatriota a dizer que não se deve avançar para o suicídio. Mamadi Iqbal Daoud dá o alô habitual desde Calimane, Moçambique. Aguinaldo Sacala Sacala está ligado na cidade de Uíge. Roberto Lavagem Cerebral diz no Canso, disse o MPLA em 2022 não vai gostar. O vim de Tóquio com Buana. Boa noite e deixa um arrigato VOA português. É o Rogério que está. Portanto, no Japão. Abdul Balde diz: estou acompanhando a partida da Guiné-Bissau, na cidade de Bafatá. Grande abraço, Abdul. Também o André Amado diz agora: aguardo a resposta a João Santa Rita, numa carta que envia à Voa através do Instagram e Facebook. O João está de férias, mas vamos ver o que é que podemos responder com esta carta. André Luiz Inhaga diz: good job. José Albino diz: bom dia. É preciso um diálogo urgente em Cabinda. Sobre a questão da sua independência. A guerra não é e nunca foi uma via de resolução do problema. As perdas humanas deste conflito entre a FLEC e as Forças Armadas Angolanas estão contra os princípios dos direitos humanos. Sebastião Domingos Simão diz: estou ligado ao programa a partir de Lisboa. Boas companheiros. A Mara Lassalete já se juntou, mas não mandou nenhum café ainda. Firmino da Silva: boa tarde, estou ligado a partir do Cunene. Portanto, são internautas que estão aqui a acompanhar, quero lembrar que depois de terminar o programa, pode continuar na página do Facebook VOA Português. Temos muitas informações, temos vídeos, muitas reportagens em áudio, em texto, temos fotos. Portanto, o mundo da VOA está aí ao alcance do seu dedo, no seu telemóvel, no seu tablet ou no seu computador. Também estamos no Instagram, no Twitter, no YouTube também, pode ver todos os vídeos da Voz América VOA Português. Avançamos com as notícias, porque o tempo não para, como diz João Santa Rita na rádio, não há prolongamento, também no Washington Fora de Horas não há prolongamento. Terminou, terminou. No Brasil, a notícia tem origem aqui nos Estados Unidos. O presidente do Comitê de Relações Internacionais da Câmara dos Estados Unidos, Elliot Engel, manifestou o seu desagrado pelo apoio manifestado pelo deputado brasileiro Eduardo Bolsonaro, filho do presidente brasileiro, à reeleição de Donald Trump. Já vimos esse manual antes. É vergonhoso e inaceitável. A família Bolsonaro precisa ficar de fora das eleições nos Estados Unidos, escreveu Engel no perfil do próprio comitê, em que cita um post de Eduardo Bolsonaro com a inscrição Trump 2020 e um vídeo da campanha do presidente americano. Esta não é a primeira vez que Eduardo Bolsonaro declara publicamente seu apoio à reeleição do presidente americano, que disputará as eleições de novembro contra o democrata Joe Biden. E aqui nos Estados Unidos, quando estamos a falar do Congresso, da Câmara dos Representantes, o Procurador-Geral William Barr deve testemunhar dentro de 13 minutos. Deverá estar ele a chegar ao Comitê de Justiça da Câmara, onde vai falar sobre vários assuntos, incluindo o destacamento de oficiais federais em resposta a protestos na cidade de Portland, no estado de Oregon. O texto da declaração de abertura de Barr, já divulgado antes e enviado à imprensa, começa por dizer que a morte de George Floyd, sob custódia policial no final de maio, foi um evento horrível que chocou e provocou um exame necessário da relação entre polícias e afro-americanos nos Estados Unidos. Mas Barr diz que os protestos em andamento em Portland e em outros lugares estão desligados da morte de Floyd. Em grande parte ausente dessas cenas de destruição, existem tentativas superficiais dos manifestantes de ligar as ações à morte de George Floyd ou a qualquer pedido legítimo de reforma, escreve Barr. Ele reitera as críticas do governo Trump aos líderes das cidades, muitos dos quais rejeitaram propostas do governo federal, e pediu ao Congresso que bloqueie o envio de tropas federais para as suas cidades. Portanto, vamos acompanhar dentro de alguns minutos. William Barr estará na Câmara dos Representantes e na nossa emissão de rádio vamos ter, portanto, a presença dele nesse órgão. Continuamos quando são 9 horas e 41 minutos. Agora vamos para o Mali. A coligação da oposição na terça-feira, hoje, portanto, rejeitou formalmente um plano proposto pelos líderes da CDAO para encerrar uma crise política, aumentando a perspectiva de mais manifestações nos próximos dias. O M5-RFP lamenta que as conclusões da reunião dos chefes de Estado não levaram em conta a profundidade ou a gravidade da crise sociopolítica que coloca o futuro do Mali em risco, afirmou em comunicado à coligação. Eles defendem a saída do presidente, a convocação de novas eleições, enquanto a CDAO propôs
a repetição das eleições locais, que a oposição diz terem sido fraudulentas, e a constituição de um novo governo. Entretanto, ontem já o presidente Keita respondeu com uma remodelação do governo, nomeando 6 ministros para cargos importantes, como para o Ministério das Relações Exteriores e também o Ministério da Defesa, com a missão de negociar com a oposição para formar o governo de unidade nacional, mas a oposição diz que não, não vão aceitar essa proposta. Dezenas de milhares já preparam-se para ir para as ruas, protestar nos próximos dias, portanto, a crise continua. Não sei se se lembram que há algum tempo, no início do ano, falámos da acusação contra o presidente do Banco Africano de Desenvolvimento, Akinwumi Adesina, por alegados crimes de ética, em virtude de ter nomeado pessoas acusadas de corrupção e ter indemnizado as outras, também acusadas de corrupção, naquela instituição. Agora, um painel de peritos independentes, liderado pelo ex-presidente da Irlanda, Mary Robinson, ilibou completamente o presidente do BAT. O painel de revisão independente foi criado pelo Bureau de Governadores do BAT na sequência de uma queixa dos Estados Unidos pedindo a revisão do processo através de dois órgãos anteriores do banco, o Comitê de Ética do Conselho de Administração e o Bureau do Conselho de Governadores. Adesina, eleita em 2015, foi alvo de uma série de acusações desde o início do ano, divulgadas pela imprensa em abril. Os denunciantes acusaram-no de favoritismo em inúmeras nomeações de altos funcionários, em particular de compatriotas nigerianos, de ter nomeado ou prometido lugares a suspeitos ou condenados por fraude ou corrupção, bem como de lhes ter concedido indemnizações generosas sem os sancionar. Entretanto, agora, o que o painel disse que tudo não passou de críticas frívolas e sem mérito. É bom dizer que o painel presidido por Mary Robinson, a antiga Presidente da República de Irlanda, e que foi Alta Comissária das Nações Unidas para os Direitos Humanos e Presidente dos Anciãos, também teve como outros integrantes o Presidente do Supremo Tribunal da Gâmbia, Hassan Diallo, e Leonard Macquarie, antigo Diretor do Ministério Público da África do Sul, que foi Vice-Presidente da Integridade do Banco Mundial durante 9 anos. Continuamos aqui no Washington Fora de Horas. Vamos regressar à nossa página, ver se temos mais pessoas aí a comentar. Quem temos aí? Temos o de Cunha, já tínhamos dado ao Firmino um grande abraço. Também o Ludi Ianculo, o André, a partir da Alemanha. Ele diz: o MPLA só ganhará em 2022 com a fraude, fora disso, só com feitiço. Nelson Correia diz: estou ligado a partir do Cunha. Também Joaquim Celestino de Moçambique juntou-se a nós. Também o Mariano Bartolomeu. Mariano, e o café, por onde anda? O Joaquim Matavela diz: boa tarde, demorei, mas já estou ligado numa puto cidade, bairro do Polana, em Caniço. E também o António Capalandando, o nosso correspondente em Cape Town, também está a dar um alô. António, aquele abraço. Então nos vemos há 4 meses, porque ele entrava sempre no Washington Fora de Horas às quartas-feiras, mas agora com a transmissão a partir de casa fica bem mais difícil. Regressamos aos trendings. Vamos ver o que é que está a marcar agora o Facebook. Destaque para dois perfis relacionados com música. O trending de ontem dizia que Justin Bieber está entre os mais populares. Dia sim, dia também, e é verdade. Mais uma vez, o cantor pop do Canadá publicou uma foto e pôs os fãs em alvoroço, ou as fãs em alvoroço. Mas ele não é único. O grupo coreano de K-pop, Blackpink, também está trending aqui nos Estados Unidos, depois de ter publicado os vencedores de um concurso que consistia em imitar os jovens com a música How Do You Like It? Se quiser ir lá ao Facebook, então, vai encontrar esses trendings. No Instagram, destaque para duas mulheres. Jennifer Aniston tem a publicação mais popular depois de ter aceito o desafio, que se chama literalmente Challenge Accept, ou seja, desafio aceite. A atriz publicou uma fotografia a dizer que, apesar de não entender o desafio, aceitava porque todas as ações são boas quando se trata de apoiar mulheres. Ela aproveitou para motivar as mulheres a se recensearem aqui nos Estados Unidos, as que podem votar em novembro próximo nas eleições, dizendo que esta é uma forma de dar poder às milhões. 3 milhões de gostos teve Jennifer Aniston. Outra lady que está popular hoje no Instagram é Cardi B, que publicou uma foto vestida com Yves Saint Laurent, da cabeça aos pés, incluindo o cabelo. Mais de 2 milhões de gostos para Cardi B.
Vou ver se consigo uma roupinha dessas, de cabeça aos pés, a ver se consigo uns milhõezinhos aqui também no Instagram. No Google, depois do anúncio ontem pelo governo americano que vem aí mais um cheque de ajuda de acordo para superar a pandemia provocada pela Covid-19, o motor de pesquisa Google registrou mais de 1 milhão de buscas sobre o assunto. Este assunto, no entanto, está aí no Senado e, ao que parece, segundo informações que chegam aí do Capitólio, vai durar ainda semanas. Portanto, são assuntos que nós estamos a acompanhar, lembrando que mais à frente vou dizer o que está também trending aqui na nossa página da Voz da América. Caminhamos para o final, vamos ver se temos alguma atualização de última hora, antes de deixar alguns temas que vamos analisar na nossa emissão de rádio logo mais. Por agora não há grandes destaques de última hora. No entanto, logo mais tarde a nossa emissão, vamos envolver alguns temas, como por exemplo a questão do IGE, desses colaboradores de justiça que procuram a sua integração no Ministério, mas que não há resposta. Também vamos falar sobre o caso da Covid-19 no Kwanza Sul, o que é que as autoridades estão a fazer neste momento, isto em Angola. Em Moçambique, vamos também analisar a questão dessa monitoria da ajuda contra as pessoas que necessitam de ajuda devido à pandemia. Muitas críticas quanto à gestão dessa ajuda em Moçambique. Vamos falar também da crise do cacau em São Tomé e Príncipe, igualmente da questão da imprensa na Guiné-Bissau. São alguns dos temas, mas há muito mais que vamos tratar. Logo mais teremos também a política na América, em termos de eleições, em termos de conflitos entre republicanos e democratas. O Procurador-Geral da República vai hoje à Câmara dos Representantes falar, dentro de momentos, portanto, é um assunto que iremos envolver mais à frente. Daí que temos muita matéria para acompanhar a nossa emissão de rádio a partir das 14 horas de Brasília, 16 horas em Cabo Verde, 17 na Guiné-Bissau e São Tomé e Príncipe, 18 em Angola e Portugal e 19 de Moçambique. Regresso aqui à nossa página da Voz América, lembrando que temos voaportugues.com, é a nossa página, e convidamos-nos a ler os artigos mais populares até agora. Felipe News reprova a qualidade das obras públicas, analistas questionam a aspereza do presidente, e Forças Armadas de Cabinda anunciam novos combates que terminaram com 10 mortos, o governo ainda não reagiu. No YouTube, o videoclipe mais popular nesta terça-feira pertence a Young Boy. A música chama-se All In e em 2 dias conquistou 6 milhões e 500 mil visualizações. No que toca ao cinema e séries de televisão, plataformas de stream, o trailer oficial de Lucifer, uma série popular da Netflix, tem uma semana na plataforma e já conta com cerca de 10 milhões de visualizações. Portanto, são temas que deixamos aqui, lembrando que temos também muito na nossa página do Facebook, do Twitter, no Instagram, no YouTube, VOA Português, e também no nosso site. Podem encontrar também informações de atualização da Covid, vão encontrar também a situação da vandalização da Rádio Capital FM na Guiné-Bissau, e também a questão do líder da autoproclamada Junta Militar, diz que aumentaram os ataques contra as suas bases. Uma última notícia, mesmo mesmo a terminar, o ministro angolano da Justiça e dos Direitos Humanos considerou que o conflito entre pastores angolanos e brasileiros na Igreja Universal do Reino de Deus, IURD, apesar da sua exposição pública, não se enquadra num problema político-diplomático que o mesmo deve ser resolvido pela Justiça. Esta intervenção pública, político-diplomática, não se ajusta de modo algum ao problema que existe, afirmou Francisco Queiroz. Esses processos estão em curso, ele diz, há 2 processos, um apresentado por pastores angolanos, outro pela liderança brasileira, tudo está no tribunal e será a justiça a responder. Questionado se este caso pode perigar as relações entre Angola e Brasil, o ministro da Justiça e dos Direitos Humanos foi peremptório em destacar que são relações sólidas, que vão continuar cada vez mais e que o caso do IURD é um caso privado, deve ser resolvido ao nível da justiça. Agora sim, parece que vamos embora, o momento chegou ao fim. Termina aqui esta edição do Washington Fora de Horas. Continuamos logo mais na emissão de rádio. Estamos permanentemente em voaportugues.com, assim como nas redes sociais com VOA Português: Facebook, Twitter, Instagram, no YouTube. Continuamos que terça-feira tem muita informação.
Vemos que a Voz América não termina aqui. Tem muito mais durante todo este dia. Feliz terça a todos. Obrigado pela sua companhia. Fui.